secured in the moon, the faint scent of your perfume, the memories maybe all I have, but that's enough. Lest I forget so easily what you said and did to me, though I knew then, I know better now.
Acabamos de dar notícia a Dona Maria José. Aí resolvemos passar por aqui. Que domage. A polícia já abriu um inquérito. Eu não quero a polícia aqui. É ruim para os negócios. Não, não. Não se preocupe, madame. O delegado é seu amigo. Nenê estava linda, mesmo morta. Alguns dizem que a beleza de uma mulher determina a maneira como vai viver. Ou morrer. Determino ao escrivão, que está com os autos do inquérito policial iniciado por mim, que intime os senhores doutores Moisés Marques e José Pereira dos Santos para que, como peritos, procedam o exame pericial no revólver encontrado no cadáver, bem como no automóvel onde viajava. Ela era uma mulher muito linda, envolvente. Era muito difícil não se apaixonar por Nenê Romano. Conheci Nenê quando ela trabalhava como camareira no Hotel Bela Vista. Tinha 17 anos. Aquele rosto. Aquela beleza. Aquele corpo não tinha nascido para esticar lençóis. E sim para se deitar neles. Nenê teve a infelicidade de prostituir-se, amaziando-se com diversas pessoas. Foi logo depois do atentado na rua Bento Freitas que ela conheceu o Dr. Moacir Pisa. Será que existe alguma ligação entre o que aconteceu hoje e o atentado na rua Bento Freitas? Nenê era uma ameaça. Nunca foi uma prostituta comum. Ela estava mais para a Madame Pompadour. Cortejada desde os altos ciclos do poder até o desatino desenfreado dos jovens da elite paulistana. Mas não foi um jovem da elite paulistana que encomendou o atentado. E sim duas mulheres e seus caprichos. Os ciúmes da filha e a fúria da mãe não eram assassinos. E sim uma maneira de tirar o poder de Nenê, desfigurando sua beleza. Se ela nunca tivesse tido a petulância de contratar o Dr. Moacir para aquele processo contra a famosa Rainha do Café, nunca teriam se conhecido. Eu trabalhava na casa da Nenê Romana há 6 meses. Eu era encarregada de atender a porta e as chamadas do telefone. Comecei a trabalhar na casa de Romilda, ou Nenê Romano, em 15 de abril deste ano. Nos conhecíamos há algum tempo. Trabalhamos juntas em algumas casas de prostituição, quando a Nenê estava começando. As coisas foram ficando difíceis para mim, e a Nenê me chamou para trabalhar com ela, como costureira dela. Eu e minha irmã Romilda jantamos juntos ontem. Nosso pai e nossa irmã Concórdia estavam presentes, inclusive. Eu estava na garagem quando eu recebi o telefonema. Eram aproximadamente 20 horas e meia para ir à casa da senhora Romilda Maquiaverne.
Ela era uma freguesa antiga da garagem. Sim, eu a conheci. Intimamente. Assim como todos os homens que passaram por ela. Uma aventura. Sem consequências. O senhor deve entender que para um homem da minha posição é quase impossível se ligar a um relacionamento dessa espécie. Compreende? Que espécie? Somos mulheres que se apaixonam como todas as outras. Que riem, dormem, se divertem. Seduzem, comem, lavam sua roupa e também, querido, pagamos nossas contas. Trabalhamos da melhor maneira possível. Ah, é assim. Não somos mulheres que necessitam ser recebidas com pedradas e nem tampouco com aplausos em demasia. Somos assim. Mulheres como outras quaisquer. Putas são mito. Putas são mito. Doutor Moacir é de família muito fina, um bom moço, um grande escritor, um importante jornalista e nunca, nunca me pareceu uma pessoa desequilibrada. Foi nessa casa que conheci o Doutor Moacir. Sim, ela dizia que ele era seu amante. Setembro. Até meados de setembro, o Dr. Moacir almoçava diariamente na casa. Almoçava, jantava e pernoitava. E ambos se apaixonaram imediatamente um pelo outro. Apesar da profissão dela, havia uma certa fidelidade para com ele. Mas ela não se furtava em receber uma ou outra pessoa do seu relacionamento. E isso era de conhecimento do Dr. Moacir. Durante esses 3 anos de relacionamento, o Dr. Moacir sempre forneceu dinheiro para a Nenê. Quantias que chegavam a 1 conto de réis por mês. Não, isso já não era suficiente para a manutenção dela. Uns tempos tracaram só brigas. Uns 8 dias, mais ou menos, o Dr. Moacir parou de frequentar a casa da Nenê. Mas ontem, dia do aniversário dela, lhe mandou entregar de presente uma caixa com aparelho de facas de metal. Achei estranho. A Nenê gostava de joias, ele sabia disso. Eu sei que o Dr. Moacir lhe mandou um presente... E também uma caixa com violetas, mas ela não deu atenção a esses presentes. O Moacir, ele tinha bastante ciúme de Nenê Romano. Ele passava muitas horas da noite na Rua dos Timbiras, vigiando a casa dela. Ficava em uma casa de prostitutas. Essa casa ficava em frente à casa de Nenê. Era briga todo dia. O Dr. Moacir exigia que a Nenê lhe dissesse quais eram as pessoas que frequentavam a casa quando ele estava fora. Mas ele sabia que a Nenê tinha relações íntimas com o velho rico. Era um fazendeiro. O dia recebeu várias flores e presentes. Não sei de quem era. Também várias vezes atendeu o telefone. Não sei quem foram as pessoas que a chamaram. Só uma coisa deixava fora de si. É o amor dele pela Nenê Romano. Meu Deus,
Tu que és bom, tu que és consolo e abrigo, de todo o coração amargurado, como assim podes ver-me desgraçado por este amor que me é como castigo? Que hediondo crime, que mortal pecado cometi que me tens por inimigo? Por que o bem de olvidá-la não consigo? Eu que do seu amor ando olvidado. Por quê? Ela estava muito brava e me deu ordens para que, se o doutor Moacir aparecesse, era para eu despachar ele da porta mesmo. Se o doutor Moacir ligou, eu não sei. Mas ela havia dado ordens à Benedita, sua cozinheira, para que, se o doutor Moacir telefonasse à sua procura, o informasse que ela havia saído a passeio. Ela falou que desta vez estava resolvida a terminar com ele. Um dos motivos era esse. Era o fato do dinheiro que ele lhe dava não dar mais para a manutenção dela. Isso eu percebi. Dias depois, eu encontrei o Moacir num café no Largo Paissandu. Eu mesmo aconselhei para que ele deixasse a Nenê e fosse seguir a vida dele. Até seu escritório de advocacia ele tinha abandonado, inclusive muitos clientes importantes. Foi nesse momento que apareceu na rua o doutor Moacir Pisa, dizendo que queria conversar com ela. Aí ela o convidou para entrar no carro ao seu lado. Ele aceitou e entrou rapidamente. Ela pediu que trocasse o carro para o passeio no centro da cidade. Mas depois ele foi se mostrando cada vez mais ciumento e doentio, e isso até em público. Chegou a escrever um livro, Roupa Suja, acredito que era o nome, onde ele conotava minha irmã como uma mulher ordinária. Eu ouvi o doutor Moacir dizer para ela que ela sabia que não podia aparecer ao lado dele na cidade. Foi quando partiu dele a decisão de tomarmos um outro caminho. O doutor Moacir insistia para que ela terminasse esse relacionamento com o fazendeiro. E que todo o dinheiro que ela necessitava, ele daria para ela. Não era só isso, não. Ela me falou que o doutor Moacir não estava lhe dando nada. E ainda exigia que ela vivesse só para ele. Olha aqui, vagabundo! Ela reclamava também que, com os ciúmes e escândalos dele, muitos de seus amigos tinham se afastado de sua casa. Inclusive o velho fazendeiro, que disse que nada mais lhe daria enquanto ela mantivesse relações com o doutor Moacir. Acredito que minha irmã era uma vítima dos ciúmes do doutor Moacir. Chegou a ameaçar a Nenê de morte se ela o abandonasse. O comportamento do Dr. Moacir era extremamente violento. Extremamente. Tentei ser amigo dele. Inclusive, disse que se ele não se separasse da Nenê, eu estava pressentindo um final muito trágico com aquela história toda. Foi o que aconteceu, não foi? A última vez que eu vi a Nenê foi em 25 de outubro, às 8h30 da noite. Quando ela saiu para passear. No dia seguinte é que eu fiquei sabendo de tudo. Quando eu entrei na Avenida Angélica, eu percebi, doutor, que acho que eu só fui ficando mais forte. E ela dizia que existiam muitas mulheres e que ele a deixasse em paz. Deixasse em paz, que ela já não aguentava mais. E que ele, com os seus ciúmes, só estava ali prejudicar a vida. E que, por conta disso, ela já estava... Ela já estava endividada. Isso tudo por culpa dele. Que ela não aguentava mais sofrer e passar tanta vergonha. Foi então quando eu entrei na rua, na esquina da rua Sergipe. Eu ouvi um tiro. E aí, quando eu olhei para trás, eu vi que o doutor Moacir, ele
Ele disparava tiros contra a dona Nenê, que já estava ferida. Como avisamos que essa história não terminaria bem? Não foi por falta de conselhos. Lamentável isso. Lamentável. O amor de uma mulher, que é o meu destino, e cuja boca é a taça do veneno, que faz de um homem justo um assassino. Thank you.